vai, da Cuca? Instalaram o telefone em casa. Ah, é? Que número é? 1, 2, 3, 4, 5, 6... Não, o que é que de Araújo? Com licença. O que é que de Araújo? Solta, Pacheco, mas... Oh, que prazer. Meu caro colega e ínclito psiquiatra desse país. Mas como vai você? Mas que alegria. Mas olha, oh, eu não entendo porque é que você deixou de tomar banho. Na piscina do clube dos psiquiatras. Interessante, sabe que a propósito disso que você me disse, ainda a semana passada, eu tomei banho com sua mulher em Ipanema. Mas desculpa. Que prazer. Mas olha, grande. Fico encantado. Ô, Albuquerque, eu gostaria de apresentar esta velha, conhecida de muitos anos, a professora Maria Luísa. Ah, professora Albuquerque de Araújo. Mulheres como essa, eu sempre gosto de apertar a mão. Muito obrigada. Olha, devo dizer que a professora Maria Luísa é realmente uma mulher que não presta.